E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer o último boss do jogo, Shake King. Eita, poxa! Erra! Droga, tô errando.
Até que enfim. Que importa o gênero. Agora falta só as missões do boss. Depois que a gente zera, vai liberar as missões dos boss, que
que é pra gente poder fechar com 100% o jogo. Aí a gente finaliza essa gameplay aqui. Você coletou todos os tesouros. Você destravou as missões dos bosses. Rock and roll. Falta só a missão do boss para poder completar aqui. Vamos lá. Deixa eu ver se aqui tem alguma coisa para comprar. Esse próximo vídeo a gente vai partir para fazer as missões de cada boss. Valeu por ter assistido e até a próxima.